Thank you. Essa é a palma da mão, família. Vamos mostrar o mundo, o Brasil, em número, número um, em menos de music. Galera, temos 30. Cadê o meu aqui? Muito obrigado, vocês é demais. You got to believe there's something inside of me. Like
won't you tell me? Here we go! You gotta believe there's something.
Party, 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 party.
Te amo. Muito.